começar os trabalhos, né? Então, queria agradecer inicialmente a presença de todos que colaboraram para a realização desse encontro e chamar para compor a mesa de abertura, né? Gostaria de chamar o nosso secretário, Fernando William Ferreira. Especial, Denise de Carvalho Santos, pai de Cultura, o subsecretário de Proteção Especial, Carlos Augusto, a Maria Ângela está a caminho, a qualquer minuto ela está chegando aí para compor a mesa. Queria chamar a Maria Aparecida, agente comunitária. Gente comunitária também. Então nós vamos passar a palavra inicialmente para o secretário ou primeiro para as nossas agentes comunitárias? Vamos ouvi-las primeiro, né? Então vou passar aqui para a Aparecida. Bom dia. Bom dia. Meu nome é Maria Aparecida, sou agente comunitária. No momento estou lotada na quarta CAIS, no CRAS Carlos Drummond de Andrade. Gostaria de estar cumprimentando a mesa, o senhor secretário, os demais componentes da mesa e os meus colegas agentes comunitários. Esse para mim, gente, é um momento muito gratificante. Eu estou muito feliz de estar aqui, porque esse é o momento nosso, é o momento do agente comunitário. Após passarmos por tantas mudanças turbulentas, né, que de uma forma direta ou indiretamente, mexeu com a vida de cada um de nós, né? E nos desarticulou, nos deixou até mesmo desanimados, né? Mas com a nova gestão, resolvemos agir. Reunimos três agentes comunitários, elaboramos um documento e encaminhamos ao senhor secretário. Documento esse que deu origem a esse seminário do qual está acontecendo aqui hoje. Eu farei a leitura do documento. Rio de Janeiro, 12 de maio de 2009. Ilustríssimo senhor secretário Fernando William, alegramos-nos em vê-lo diante desta secretaria, na condição de secretário, por ser conhecedor das questões sociais na ponta e por ser comprometido com a população menos favorecida. Quando atuava na área de saúde, não media esforços para prestar seus serviços médicos gratuitos a quem não podia pagar, colocando a mão na massa, literalmente. Desde a construção do mini posto de saúde do Grotão Penha, ao seu atendimento médico à população mais desfavorecida, fazendo uma diferença em termos de saúde nas comunidades. E conhecedor também da trajetória dos agentes comunitários. Muitos de nós tivemos a oportunidade de atuarmos lado a lado com o médico e o amigo Fernando William na busca de melhor qualidade de vida para moradores das comunidades. Os agentes comunitários atuavam nas creches comunitárias, postos de saúde, associação de moradores, pastoral, mobral, grupo de mulheres e outros, tornando-se assim autores e atores das histórias da SMDS, Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, atualmente SMAS, Secretaria Municipal de Assistência Social. História esta, que parece ter sido esquecida por alguns gestores, que por meio de suas atuações não valorizaram e apagaram parte dessa história escrita por esses agentes comunitários e outros profissionais.
não conhecendo a vasta experiência profissional e qualificação que muitos buscaram por meio do aumento de escolaridade. Hoje, muitos são graduados, alguns pós-graduados, acrescentando também aos seus currículos as muitas capacitações que realizaram, desejando uma melhor excelência nas nossas práticas, além, é claro, de termos a vivência que nos faz sermos sensíveis e conscientes às questões sociais da mesma população que fazemos parte. Mas, infelizmente, pela desvalorização profissional e por falta de uma estruturação de funções, tornamos no faz-tudo do CRAS. Em termos de função, sem termos uma função definida, sem falarmos que, devido à extinção do cargo, não há reposição de profissionais, tendo cada vez mais um número menor de agentes comunitários para a mesma quantidade de serviço, ou até uma quantidade maior e mais específica de serviços, como vem acontecendo. Ressaltamos que, mesmo sem uma estatística comprovada, temos conhecimento de que muitos agentes comunitários, devido ao estresse cotidiano, dessa dinâmica de trabalho, sem um planejamento, divisão de tarefa, de acordo com o perfil, qualificação e experiência, e etc., realmente têm sofrido com muitos problemas de saúde, desmotivação, baixa estima e tristeza. É preciso saber usar a mão de obra pública com eficácia para não se ter tantos gastos desnecessários e tanta falta de ética que, infelizmente, está presente na sociedade, que utiliza o preconceito para desvalorizar injustamente aos que são considerados desfavorecidos. Isto seja, em qualquer instância da sociedade, atingindo, obviamente, as instituições públicas também. Queremos relembrar que, ao sermos contratados pela Prefeitura da cidade do Rio de Janeiro, o binômio Educação Social sempre foi nosso foco, nosso maior objetivo. Como desvincular essas questões na nossa secretaria? Sabemos fazer nosso trabalho e o fazemos bem. Pois, como é sabido, muitos entraram neste trabalho inicialmente voluntariamente. E até hoje, independente do estímulo institucional, buscam a capacitação e, mesmo com muita dificuldade, também lutam por seus direitos. Então, não podemos deixar esta oportunidade passar sem que possamos ser recebidos com respeito por um gestor que, com certeza, valoriza a nossa história. É importante destacarmos que, quando é conveniente para essa secretaria, os agentes comunitários podem fazer qualquer coisa. São capazes, têm perfil, têm qualificação suficiente, etc. Mas, se tratando de nossos direitos e interesses, tudo pode passar a ser ilegal. Não aguentamos mais essa situação. Só não podem negar que existimos enquanto servidor público, com matrícula e que pertencemos ao quadro funcional da Prefeitura da cidade do Rio de Janeiro. Que prefeitos e secretários, até o momento, não conseguiram definir nossa situação. É lamentável, pois, enquanto falamos de justiça social aos usuários, sofremos discriminações, desigualdade social na própria secretaria em que atuamos. Será que o fato de sermos agente comunitário é um fator de dificuldade para a definição de nossas funções nessa secretaria? A quem compete definir essas funções? A quem? Será o que almejamos não irá colaborar para uma estruturação do trabalho mais eficaz? Será
que é o que pedimos não é justo? Essa questão não deve receber ou não deve receber atenção dos gestores públicos? Diante deste contexto que vivenciamos, que é de extrema urgência, solicitamos reunião com o senhor secretário Fernando Ilha, com o objetivo de apresentarmos uma realidade dos servidores públicos atuantes nos espaços públicos, nas comunidades, a proposta de trabalho para os agentes comunitários, que buscam contribuir eficazmente para o desenvolvimento das ações que, possivelmente, irão colaborar também para melhora da qualidade dos serviços públicos prestados à população, que é o nosso maior objetivo, e a valorização dos profissionais que tanto têm direito e merecem respeito. Na certeza de podermos contar com uma pessoa gestor que tem um olhar e uma prática consciente e compromissada com o contexto social, por se tratar de uma pessoa do povo, é que sentimos a vontade para fazermos tal solicitação. Sem mais, desde já agradecendo. O grupo que construiu, o grupo construtor desse documento, no primeiro momento, foi Sara da Conceição Alves, Maria Aparecida da Silva Pereira, que sou eu, e Maria Júlia da Silva Gonzaga, que hoje não está presente por um motivo de força maior. Eu gostaria de estar prestando uma homenagem à dona Tereza Teles, e essa homenagem se estende a todos os agentes comunitários. A Sara vai entregar a plaquinha aqui para a dona Tereza, e essa homenagem está se estendendo não só à dona Tereza, que é uma pessoa guerreira, uma pessoa guerreira de luta, mas estende a todos os agentes comunitários. Primeiramente, eu quero agradecer aqui a presença do senhor secretário Fernando William e outras autoridades aqui na mesa. É motivo de muita alegria, de júbilo, estar representando neste dia uma classe de trabalho que honra, que faz jus à cidade do Rio de Janeiro e ao nosso país, pois é uma classe que luta e que vence. Nós esperamos em Deus que este dia de hoje seja muito glorioso, mais para frente um pouco. Muito obrigada por todas vocês. É uma amizade cordeira que se promete nossas lutas, que promete nossas lutas. Gente, vou pedir para ela fazer a leitura, porque eu estou com problema. A visão e a placa estão reflexo, é com uma amizade verdadeira que se compartilham nossas lutas, vitórias e nossos sonhos, esperanças. Para você, toda a felicidade do mundo. É o que desejo às suas amigas agentes comunitárias. 28 de setembro de 2009. Eu só quero terminar, encerrando a minha fala, com uma mensagem de otimismo, de união aos agentes comunitários. Gente, nós não podemos perder o foco, porque aqui é o início de um processo. Todos estaremos juntos nessa luta. Obrigada, gente.
passo a palavra agora para o subsecretário de Proteção Básica, Dr. Denise. Microfone é. Ainda mais eu tenho uma voz grave, assim. Bom dia, senhoras e senhores. Cumprimentando o secretário de Assistência Social, Dr. Fernando William, cumprimento toda a mesa. E gostaria de dizer para os senhores e senhoras, em curtas palavras, o seguinte: quando eu recebi um expediente para participar dessa mesa da abertura desse evento, a primeira coisa que eu procurei fazer ao chegar em casa, naquela jornada tardia que todos nós conhecemos, né? Porque a maioria aqui é um público feminino, com tripla jornada, dono de casa, que acorda às 5 para deixar tudo pronto e dorme às 2 para deixar tudo pronto. Eu fui na internet, que é a invenção, né, do terceiro milênio, para tentar entender um pouco a história do agente comunitário na assistência social. Porque essa história na saúde é bem mais definida porque se consolidou e se perpetuou. E que, o que eu observei é que gradativamente foi havendo um esvaziamento do papel do agente comunitário na assistência social. E isso se agrava no processo que é implantado o SUAS, o Sistema Único de Assistência Social. Porque, de alguma forma, a política prevê o papel de todos os agentes envolvidos diretamente com a comunidade, mas passa muito tenuamente sobre o papel do agente comunitário na consolidação dessa política de Sistema Único da Assistência. E na prática, no limite, as senhoras e os senhores acabaram, como a dona Aparecida falou, a serem o faz tudo, em algum momento o faz nada, e sendo considerado um peso morto ali naquele espaço, e muitas vezes direcionados para uma atividade administrativa para o qual não tem perfil. Né? A atividade administrativa, ao meu ver e meu juízo, é para ser desenvolvido pelo agente administrativo, que tem a sua vocação, o seu foco, a sua qualificação, enfim, ele vai, de alguma maneira, orientar a sua formação para prestar aquele serviço, aquela atividade laboral. E aí eu fiquei me perguntando, nessas madrugadas de internet, de que maneira essa poderia haver uma reversão desses valores. O secretário já vinha há algum tempo, nas nossas reuniões, sinalizando isso, que o papel de vocês dentro da política de assistência social, sobretudo nos CRAS e nos CREAs, precisava ser redimensionado. No âmbito dos CRAS, a gente está redimensionando a proposta de atendimento com centralidade na família. Os diretores dos CRAS, onde muitas das senhoras e dos senhores atuam, já receberam essa documentação, já entraram em processo de discussão com isso. E para agregar valor a essa proposta, o cofinanciamento do Estado para os CRAS, nós previmos as atividades de convívio de criança de 0 a 6 e as atividades de convívio e garantias de direitos e toda aquela metodologia que as senhoras e os senhores conhecem muito bem, voltada para os idosos. Então, eu vejo esse momento aqui, onde olho tantos rostos com a idade muito próxima da minha, né? Então, percebo que vimos as mesmas coisas, que temos histórias muito comuns nessa cidade,
em momento, como a Aparecida falou, que a maioria começou trabalhando como voluntário. Foi mesmo dessa forma, com aquela certificação da antiga LBA, que era feita ali naquele prédio próximo ao aeroporto Santos Dumont. Eu mesmo, no outro dia, achei o meu diplomazinho, né? Portanto, fui uma agente comunitária de assistência social, e o que a gente nunca deixa de ser, né? Eu encontrei aquele certificado e me senti muito orgulhosa por isso, porque a minha trajetória na área de assistência começou ali, embora eu não seja assistente social. E eu percebo, com esse movimento espontâneo e tão legítimo que as senhoras e os senhores fizeram, um início mesmo, como a dona Aparecida falou, de uma trajetória onde nós vamos poder, em conjunto, traçar novos caminhos. Porque se a gente reúne os meninos do pró-jovem adolescente para traçar os caminhos de um projeto político para a execução de um projeto, de um coletivo para jovens e adolescentes, eu acho nada mais do que legítimo que a gente se reúna para traçar um plano político de atuação para os agentes comunitários de assistência social, na perspectiva de que o nome já diz, se é comunitário, não tem que ficar, em princípio, trancafiado na atividade burocrática, sendo engolido pela atividade burocrática. Deve fazer aquilo que a sua sensibilidade o direcionou para procurar um dia, de uma forma ou de outra, essa profissão. Então, no que me diz respeito, como parte integrante da equipe do Dr. Fernando Ilha, e tenho certeza que todos compartilham com esse sentimento, chegou a Mariângela, tanto assim que é importante parabenizar o CIMAS, o Centro de Capacitação, por ter acolhido esse documento e por iniciativa conjunta do secretário estar propondo e promovendo esse momento aqui conosco, e dizer que agora, daqui para frente, a pedra fundamental está lançada e vai depender única e exclusivamente de nós que tenhamos ali na frente, em curto, médio e longo prazo, a consolidação das nossas propostas e uma grande virada no aproveitamento dessa mão de obra que é tão qualificada, como a Aparecida falou, porque as pessoas não ficaram paradas no vento, foram atrás das suas qualificações, e tão importante para a história da própria assistência social. A minha mãe diz uma coisa, eu aprendi com ela, dia 16 passado, ela fez 80 anos, que é o seguinte: pobre daquele que renega ou esquece a sua história. Então, nós não podemos, de forma nenhuma, deixar essa história se perder, porque outros virão e saberão de que maneira as senhoras e os senhores contribuíram para a consolidação do Sistema Único da Assistência Social na cidade do Rio de Janeiro. Muito obrigada. A palavra é o subsecretário de Proteção Especial, Carlos Augusto. Bom dia. Poxa, eu cheguei aqui, era 10 para 9, mais ou menos, né? Eu comecei a me sentir realmente na secretaria. Fui revendo cada pessoa, fui encontrando cada pessoa, fui me aproximando, fomos nos cumprimentando, fomos nos beijando. E aí uma alegria muito grande por conta de mim. Eu fico perguntando onde é que eu estava, até bem pouco tempo, onde é que estou agora. Eu acho que está na hora da secretaria como um todo perceber isso. E aí eu conversava com as companheiras, né? Dizia, poxa, poderíamos fazer um encontro para que esse pessoal mais recente, que chegou há menos tempo, conhecesse um pouco da história do pessoal que está há mais tempo. Eu acho que seria uma bem-vinda pororoca, muito interessante esse encontro de águas, quiçá
poderia formar um oceano de boas ideias. E é gozado, Fernando, que há bem pouco tempo conversando com os colegas e tal, questão de agente comunitário, e me lembrando muito, né? E então passeio no Rio de Janeiro, de comunidade a comunidade, vai de Santa Cruz, vai, passa por Formiga, chega no Urubu, Lagartixa, enfim, quantas creches a gente conseguia há algum tempo inaugurar nessa cidade. E o encontro com vocês, sempre um encontro muito interessante, e a participação, e vai chegar o prefeito, como é que a gente organiza a gente, como é que a comunidade vai receber, e sempre o pessoal absolutamente disponível, alegre, contente, vivendo todas as dificuldades do cotidiano, que não eram poucas e não são poucas, mas sempre muito disponível. Eu conversava com as pessoas, não, mas porque a pessoa da gente comunitária, tanto tempo de serviço, alguns já estão com mais idade, 40, 50, então, do lado, que preconceito é esse? Eu estou com 57 e estou fazendo tudo e tudo mesmo. Não tem problema nenhum. E aí eu fico pensando, por que isso, gente? Né? É mais um preconceito. É mais um preconceito. Né? Para uma turma que tem muita energia. É uma turma que tem muito mais vigor do que muita gente jovem que ficou absolutamente amordaçada por alguns conteúdos tecnicistas de uma determinada teoria, e que não se move, e que tem medo, e que se questiona sobre este ou aquele ponto. Então é mais um movimento de tentar apagar. Está velho, está se aposentando, está aqui agora, vamos derrubar lá, deixa para lá. Não, gente. Vocês são a história viva desta secretaria. Vocês são. Isso é necessário que as pessoas, que também estão com muita vontade, pessoas mais recentes, que vejam isso, que enxerguem isso, que aprendam isso, né? Como é que eu me aproximo, né, naquela comunidade? Como é que eu experimento? Gente, ninguém sabe mais da sua dor do que o dono dela. As pessoas que viveram em comunidade, que estiveram próximas a todas as dificuldades e facilidades, ou não, de comunidade, sabem muito mais do que aqueles que não tiveram essa oportunidade. Eu estou muito feliz, mas muito feliz mesmo, primeiro por esse reencontro nosso com vocês, meu com vocês, sabe? Vocês sempre alimentaram. Eu só tenho uma pena, porque quando eu estava trabalhando outra vez na secretaria, era a época daquele Brasil mais 500, era 500 anos do Brasil. E a gente chegou a inaugurar ou convinhar 486 creches. E eu doido que chegasse 500. Até porque ia ter eleição, eu queria eleger o quanto. Infelizmente, não consegui. Mas enfim, e a turma ajudou, Fernando. Essa turma é boa de trabalho. Quando ela acredita, ela chega junto mesmo. Cabe a gente. Cabe a gente. E você sabe, você conhece certamente mais de 90% desse pessoal que está aí, que eu já vi. Então, gente, eu quero deixar um beijo muito grande para vocês. Eu estou apostando muito, eu quero que vocês ajudem. Estamos lá na Subsecretaria de Produção Especial, a Produção Básica. A Denise está comandando, inclusive a gente está precisando muito. É porque não podem ter dois caminhos antagônicos. Ele se aproximar, alguém que foi para a rua, tem um lugar de referência que ficou lá, com a ausência, com a lacuna, que precisa ser refurado, precisa ser bordado. E quantas bordadeiras sociais nós temos aqui, né, para fazer esse trabalho? Então ele está precisando muito da ajuda de vocês, do carinho, desse sorriso que eu fui vendo um por um ali na entrada. E eu tenho certeza que a secretaria, e aí eu não tenho procuração, mas eu não tenho a menor dúvida, falo de olho fechado, assino em cruz, que o nosso secretário vai ser ferrenho lutador pelos direitos que vocês têm. Muito obrigado, um beijo grande. Nosso secretário, Fernando William, que me ligou. Naquele dia eu estava no hospital com a minha mãe e ele me dizia: Maria Ângela, eu
estou aqui com um grupo de agentes comunitários que vieram procurar a secretaria e que solicitam uma atenção maior. Eles merecem, trouxeram algumas das suas demandas e eu gostaria que o Simas cuidasse dessas pessoas com muito carinho, ouvindo, com uma escuta, que eu acho que tem que ser a marca da nossa secretaria e já é a marca da nossa gestão. Então eu quero falar um pouquinho enquanto Simas, né, porque isso foi repassado para o Centro de Capacitação. A gente caminha agora numa linha realmente de uma capacitação consequente, trazendo e fazendo uma articulação com a política de assistência social e com o Sistema Único de Assistência Social. Em termos de recursos humanos, o Simas tem tido uma preocupação enorme, porque pessoas não são números. Pessoas são pessoas com sentimentos, com experiências, com as suas trajetórias de vida. E o Simas caminha nesse sentido, nessa perspectiva de estar aberto para a escuta de todo e qualquer servidor da nossa secretaria. Nesse sentido, quando a gente pensa nesse encontro, é um encontro que vai, primeiro, devolver para vocês, a pedido daquele grupo, quando nos reunimos lá no Centro de Capacitação, um perfil de como hoje, onde se encontram, o que, que estão fazendo, quais são as expectativas desse grupo e, como disse o Carlos Augusto, tem uma inserção fundamental na criação, na história desta secretaria. E nós acreditamos também e sentimos em vocês o valor desse trabalho, o valor desse trabalho. E vamos resgatar cada pessoa, cada profissional com as suas potencialidades, com as suas possibilidades na linha de vários eixos de trabalho e na linha principalmente da capacitação. Hoje vamos ter um dia que eu acho que é um dia que traduz uma marca história já da gestão do nosso secretário, né? Estarmos aqui reunidos, conversando, entendendo, ouvindo, trocando as experiências e valorizando essa gestão de recursos humanos. Quero dizer a vocês também que um dos projetos prioritários do Simas é verificar o elevado número de pessoas que têm se afastado por motivos de doença e por outros motivos. Existe algum fator determinante que está levando as pessoas inúmeras vezes a pedidos de afastamentos pela biometria. Quero dizer a vocês que já estamos em contato com a biometria e vamos fazer um trabalho em conjunto, um trabalho de resgate da pessoa, de conhecer o porquê desses afastamentos e estabelecer uma política de qualidade de vida e de valorização do servidor. Essa é a proposta da gestão do nosso secretário e o Simas está levando essa proposta e pretende, nesses anos que aqui permanecermos, consolidar essa política de recursos humanos. Muito obrigada, que a gente tenha um dia, eu vou estar com vocês o dia inteiro e que a gente tenha um dia muito proveitoso. Estamos cumprindo, como a Mariângela fala, apenas uma das etapas do nosso acordo inicial de trabalho, né? É falar que da proposta de trabalho do Centro de Capacitação, a gente tem feito isso em todas as áreas, nós não fazemos nada sozinho, né? Nossa metodologia é uma metodologia de construção coletiva dos processos, das propostas de formação, né? Desde o início de identificação
identificar qual é o perfil, quais são as demandas, quais são as necessidades, e esse perfil ele vai ter que ser acrescido ainda de uma outra demanda, uma outra pesquisa, que é o estudo do ponto de vista da gestão dos equipamentos também, quais são as suas necessidades, para fazer isso que a Denise estava lembrando, né? Um estudo mais aprimorado sobre que funções são essas, aonde podemos estar melhor inseridos, melhor realizados, como podemos nos tornar mais felizes no trabalho, né? Mutuamente. E acho que então é um primeiro passo. Trabalhamos muito, deu bastante trabalho para fazer a análise dos dados da pesquisa, e agradecendo desde antemão a Silvana, do Centro de Capacitação, que foi incansável aí em buscar os meios. Assistente social, ela deu uma de analista de sistema e nos ajudou bastante aí na tabulação dos dados, e por isso é ela que mais tarde vai apresentar os resultados da pesquisa, para que em cima deles a gente possa discutir e ver, diante desse perfil, o que temos de trabalho pela frente. Então, quero agradecer a participação das agentes comunitárias que atenderam nosso convite e que vieram juntos e que ajudaram a construir esse seminário, né? Com todos os termos, com mudança de infraestrutura lá, sala bate-bate, mas todo mundo ali trabalhando duro. Não foi uma ação, né, isolada do centro. Esse seminário não seria possível se não fosse com o engajamento dos agentes comunitários que nos ajudaram a organizar e a mobilizar. Então, quero agradecer a todos e passar então a palavra para o secretário. Bom dia a todos e a todas. Cumprimentar o nosso amigo Carlos Augusto. É até com ciúme que vocês aplaudiram o Carlos Augusto. Da hipocrisia. Mas enfim, na verdade o Carlos foi tão carinhosamente recebido por vocês, porque é uma pessoa também muito carinhosa, não é uma pessoa que certamente vocês, quando foi secretário, tiveram uma relação democrática, né, de respeito e tal, e isso faz com que ele seja tão querido por vocês todos. Bom, a nossa querida Mariângela, justificada, né, seu atraso, porque ela mora longe pra caramba. Na verdade, ela só aceitou vir trabalhar conosco morando lá em Teresópolis, porque ela era muito necessária ao trabalho que a gente pretende desenvolver na secretaria, e a gente topa que ela chegue um pouquinho atrasada. Ela até sai tarde, mas não tão tarde quanto a gente gostaria que saísse, mas porque o tempo que ela fica na secretaria é muito importante, né, pela forma com que ela trata as pessoas, e na função dela, né, mais importante, ela saber compreender as pessoas, saber tratar com profissionalismo, mas também com carinho e respeito. A Denise, vocês notaram aqui o discurso da Denise, um pouco mais técnico, ainda que, como ela disse, a origem dela também seja uma origem como agente comunitária, né? Mas enfim, é uma pessoa que tem um perfil mais técnico e tal, mas enfim, para trabalhar comigo, uma das exigências é essa, que saiba entender o ser humano, saiba lidar com o ser humano, que saiba ter respeito e carinho por todos, mas muito especialmente com aqueles que contribuem conosco na nossa atividade diária de ajudar as pessoas a melhorarem a sua qualidade de vida. A Ana Paula, a Lúcia, confundi aqui, mas a Ana também, enfim, é grande, já fazia parte da equipe anterior, permaneceu ajudando a Mariângela, é uma pessoa extremamente competente, tem colaborado muito no nosso serviço. Cumprimentar aqui a Cida. A Cida, como estou vendo aqui a Dona Maria Garcia e outras pessoas, reconheci, não vou dizer nem há quanto tempo foi, porque senão denuncia aí a nossa idade. Mas a Cida, bom, então vou dizer um ano, ela disse que não se importa. Foi no ano de 1981, quando nós, a campanha da fraternidade da Igreja Católica era saúde para todos, e como eu era coordenador política social da pastoral, como médico, nós saímos instalando algumas unidades de saúde em
várias comunidades, como Nova Brasília, lá no Plantão, na Chatuba, na Nova Holanda, enfim, várias comunidades. Aliás, um fato muito interessante, que de certa forma se repete hoje, que eu vou contar para vocês aqui, que é o seguinte. Como eu era coordenador da pastoral, nós implantávamos unidades, geral um lugar muito simples, né? Um lugar bem... E convidávamos, pedíamos aos padres que convidassem as missas, os médicos, os enfermeiros e tal, que quisessem doar uma parte do seu tempo, né? Do tempo de cada um deles, para nos ajudar a atender gratuitamente a população. E era comum que sempre aparecia, né? Um médico, um enfermeiro e tal, quando o padre anunciava lá, levantava o braço e dizia, olha, eu fiz uma promessa, se me formasse médico ou enfermeiro, eu ficaria pelo menos um ano trabalhando de graça numa comunidade, né, para pagar a promessa, enfim, que eu fiz de atingir a profissão que eu tanto desejava. E depois eu brincava com o padre, dizendo assim, padre, vamos parar de fazer essa solicitação da igreja, porque senão nós vamos ser responsáveis por levar um monte de médicos enfermeiros para o inferno. Eles iam para a comunidade, ficava 2, 3 meses, né, e depois ralava, não voltava nunca mais. Né? Tereza. Dona Tereza também já conheço há um tempão, não vamos aqui ficar. Aparece tão interessante que eu conheço ela, né, quase 30 anos, ela sempre foi assim, não muda. Mas eu quero até que ela me diga o que ela utiliza. A dona Maria Garcia também, esse pessoal não fica, ela não envelhece, a gente vai envelhecendo e eles vão ficando sempre da mesma forma. Bom, deixa eu dizer para vocês uma coisa que eu acho assim, muito interessante. Começar fazendo uma citação de um teórico, um filósofo, que é até uma pessoa que me fez muita cabeça. Né? Vocês já devem ter ouvido falar de um cidadão chamado Antônio Gramsci, né? Que era um homem público, político, né? Um deputado italiano, teórico, socialista. E ele, num determinado momento, foi secretário-geral do Partido Comunista Italiano, e ele se deparou com um problema. Que é assim, aliás, nós vivemos isso aqui também, os partidos comunistas do mundo inteiro tinham esse problema, que muita teoria, né, muito intelectual, muita gente teorizando sobre marxismo, não sei o que e tal, mas toda vez que pedia um intelectual daquele para trabalhar com o povo, né, e mostrar a prática dele com o povo, o intelectual tinha uma reação muito grande. Né? E ele observava que, de outro lado, né, os trabalhadores, a parte mais pobre da população, vivia tentando encontrar alternativas, buscando formas de solucionar os seus problemas do cotidiano sem o apoio intelectual. É como se houvesse um abismo entre aqueles que são teóricos, entendem, né, e pensam, entendem, etc. Tal, e aqueles que sentem o drama, a realidade no dia a dia. Né? Então, quer dizer, ele formulou uma teoria, né, que dizia mais ou menos o seguinte, o intelectual sabe, mas nem sempre sente. Né? O povo comum, o cidadão comum, sente, mas nem sempre sabe. Agora, saber e sentir são essenciais para qualquer gestão, né, de atividade humana, especialmente das atividades públicas. Né? Porque não adianta eu ter, aliás, eu encontro isso a cada muito comumente, é bom que seja assim. Né? O profissional de nível superior que quer fazer mestrado, doutorado, pós-graduação, e vai. Mas se você pedir a ele, olha, faça uma experiência de 2 anos dentro de uma comunidade, vivendo a experiência de uma comunidade, é um problema enorme. Ele pede licença médica, ele pede isso, ele pede aquilo e tal. Né? Então ficar no banco da universidade, ou ficar atrás de uma mesa, num ambiente como esse aqui, agradável, né, com ar-condicionado, todo mundo quer. Mas ir para a rua, bater de porta em porta, conhecer a realidade, que a realidade... ela é completamente sentida da forma com que ela se apresenta a nós pelos livros. Né? Uma coisa é o livro que eu leio. Eu lembro que quando concluí meu curso na Faculdade de Medicina da Universidade Federal do Rio de Janeiro, que era do outro lado ali da poça, né, daquele balão, eu olhava para o outro lado, que era a maré, e o que eu verificava lá, via Maria aí também, tem aqui alguns companheiros e companheiras da maré, e uma coisa que a gente observava era, naquele tempo ainda havia as palafitas, né, da maré, se dava o nome de maré. E aí eu lia tudo que eu lia nos livros, né, e que caía nas provas, né, doença de Alzheimer, né, patologias neurológicas, não sei o que e tal, e eu ficava imaginando, né,
O povo ali provavelmente deve estar com um brilho, deve estar com as, sei lá, essas ansiolíticas, deve estar com problema de desnutrição, alcoolismo, etc. e tal. Eu preciso saber, como médico, tudo isso que eu estou ensinando aqui. Mas como é que eu, eu vou ajudar aquelas pessoas que são as pessoas que mais precisam? Quer dizer, de um modo geral, aquela população muito pobre daquela realidade, ela não tem tempo nem de ter Alzheimer. Ela não chega nem à idade do Alzheimer. Ela fica pelo caminho nas muitas doenças que acometem as pessoas, fruto da desnutrição, das infecções, etc. tal. Então, assim, quando me formei, eu fui trabalhar ali na Nova Holanda. Até aconteceu um fato, tem muita história, até que eu escrevi o livro, vocês vão achar coisas muito interessantes, e o nome de vários de vocês por lá no livro. Então, quando nós fomos trabalhar lá na Nova Holanda, não sei se a Marlice lembra disso, eu cheguei para a diretora da Fundação Leão 13 e disse: eu sou médico, terminei de me formar agora, queria trabalhar numa comunidade pobre, queria ajudar aqui as pessoas mais pobres. Você vai cobrar? Não, eu vou atender de graça. É uma coisa que eu quero fazer para viver uma experiência aqui junto à população pobre. E aí, a presidente da Fundação Leão 13, nem me lembro mais o nome dela. Ela foi e falou assim: que coisa maravilhosa, e chamou os colegas todos, que coisa maravilhosa, esse jovem aqui veio nos procurar, pedir para atender aqui na comunidade, vamos arranjar um espaço para ele atender e tal. E arranjou para mim atender naqueles galpões que tem ali na Nova Holanda, que é aqueles galpões onde ficaram as famílias originalmente, antes de ser construídas as casas. Um lugar horroroso, cheio de poeira, uma confusão enorme. Hã? Onde funcionou a creche, onde funcionam várias comunidades ali. E aí, tinha o seu Isaías, que tinha um alto-falante na comunidade. Ezequiel. Está vendo? Vocês vão lembrar. Seu Ezequiel. Então, quando eu chegava, ele me via chegar e dizia no alto-falante: venham que o doutor chegou! Está na hora! Venham! Quem está doente, o doutor chegou! E começava a chegar gente. Eu olhava na porta assim, aquela fila enorme, o dono de atender, e não parava, ia chegando. Depois até combinei com ele: doutor, o Ezequiel não precisa falar mais não, o pessoal já sabe que eu cheguei, já sabe a hora. Ele tinha dia de sair de lá 1 hora da manhã, mas não se fosse hoje, com essa confusão. Enfim, e aí depois levamos outros colegas, o doutor Alves, o doutor José, para trabalhar conosco lá. Mas um fato interessante é o seguinte: andando pela comunidade, conhecendo a realidade da comunidade, coisa que o médico de fora não conheceria se não fosse para lá, a gente percebeu o seguinte: a comunidade, e aí uma senhora que morava na rua 11, botou uma bomba muito poçante, puxava a água toda para a casa dela e vendia a água, as pessoas aí. Então, tinha uma coisa que tem um nome horroroso, mas era esse mesmo nome, chamava rola. Então, as pessoas eram assim como se fosse um barril. As pessoas botavam água ali e iam empurrando aquilo até a casa dela, pegavam a água que era de todos, que ela puxava só para ela, e distribuía. Eu não sei se eu estou dando mancada, mas um dia eu estava contando isso lá na comunidade, ela falou assim: era eu que fazia isso. Ela mudou de ideia e tal. Mas enfim, então ela fazia essa. Bom, e aí, a gente ficou discutindo na comunidade que aquilo era um absurdo, que nós estávamos fazendo um encontro, uma assembleia e tal, para mudar aquela realidade. E aí marcamos um encontro que reuniu, assim, sei lá, umas 300 pessoas para discutir esse problema. E isso no auge da ditadura militar, vocês podem imaginar a confusão que não deu. Quando a diretora da Fundação Leão 13 soube que eu tinha marcado uma reunião com a comunidade para discutir o problema do saneamento básico, que não era nada a ver com o atendimento médico, ela foi, me chamou e falou: o senhor vai me desculpar, eu sei que o senhor é muito carinhoso, etc. e tal, mas o senhor não pode mais trabalhar aqui. Porque eu já fui chamado a atenção que o senhor fez uma reunião aí, reuniu um monte de gente para discutir saneamento básico, e pensei que o senhor quisesse só fazer tratamento médico, o senhor está querendo subverter a comunidade, por favor, vai embora. E aí a gente vai arranjar um outro lugar para a gente atender, para aquela pessoa se chamar Postinho Maria Amélia, porque a Maria Amélia era uma das pessoas que nos ajudava na comunidade. Bom, eu estou contando essas histórias porque, num certo sentido, quer dizer, a gente andou trabalhando muito juntos, aqui com várias pessoas, hoje quando a gente está aí, a gente vai vendo que a gente trabalhou juntos na comunidade, como profissional de saúde, e que a gente observa que a maioria dos que estão aqui, a maioria dos agentes comunitários, são pessoas que começaram as suas atividades, não todos, é claro, mas começaram as suas atividades como eu comecei,
né, assim, como voluntário, como pessoa que tem um olhar, né, atento aos problemas da comunidade, que quer ajudar de alguma forma a comunidade, montou uma crechezinha lá que não tinha apoio nenhum do poder público, depois o poder público foi ajudar, né, e fez lá aqueles convênios com as associações de moradores, depois deu confusão. Então tem toda uma história. Então todos vocês têm uma história que é fundamental naquilo que está na raiz da construção dessa secretaria. E por isso, claro, precisam ser respeitados acima de tudo, precisam ser valorizados acima de tudo. Agora, como eu hoje não eu digo aquilo que eu acho, que eu acredito mesmo, evidente que a vida muda, todas as coisas vão mudando. Tá? Claro que eu estou convencido que nós precisamos ter o voluntarismo, nós precisamos ter a iniciativa, nós precisamos ter a coragem que vocês tiveram. Né? Agora, nós precisamos que, além desse sentimento que vocês vivenciaram, que cresçam profissionalmente todos, né? Que procurem aumentar a escolaridade, que procurem aumentar o aprendizado sobre o que é a política de assistência nos moldes atuais. Né? Como é que a gente trabalha numa comunidade sem ser apagando fogueiro o tempo inteiro? Como é que a gente pode planejar uma ação na comunidade para, conhecendo os problemas originalmente, atuar de forma que eles gradativamente possam estar sendo superados, para que ao fim de um determinado momento a gente diga, eu estabeleci como meta, por exemplo, reduzir mortalidade infantil, reduzir mães que não fazem pré-natal, reduzir famílias que não têm nenhum amparo do poder público, não recebem nenhum programa de transferência de renda, reduzir, por exemplo, a violência que acomete essas comunidades, né, adolescentes gestantes, um conjunto de metas que nós deveríamos estar estabelecendo e buscando gradativamente superar as adversidades para que a qualidade de vida da comunidade pudesse ser mensurada e demonstrada a nós que nós não apagamos fogueira apenas. Nós desenvolvemos uma política pública de assistência que produziu resultados, resultados efetivos. Bom, hoje, quando eu chego na secretaria, uma coisa que eu observo, e também não é uma crítica, né? A gente, aliás, tem que ter um cuidado muito grande, porque a tendência nossa, do ser humano, é sempre identificar outros problemas da realidade. Né? Vocês já viram aqui, muito comumente, o marido briga com a mulher, ele diz, a mulher diz, a culpa é desse safado que só chega tarde em casa, e tal. E o homem diz, pô, culpa, eu chego em tarde porque eu não aguento, essa mulher é chata pra caramba, não sei o que e tal. Então, é um jogando a culpa no outro. Quando a gente sabe que os problemas humanos, os problemas da sociedade, não é culpa de ninguém, mas todos nós devemos ter a percepção de quais são os problemas, dialogarmos e gradativamente superarmos esses problemas. Então, não é botar culpa nem responsabilizar. Então, por exemplo, nós temos hoje uma série de profissionais que entraram no concurso e muitas vezes, né, por terem entrado no concurso, acabam tendo um olhar para vocês como se fosse um olhar, né, essas pessoas entraram no concurso, essas pessoas entraram nessa prova, entraram com ela, então um olhar apreciativo, que muitas vezes vem em vocês também uma reação de esses caras lá, né, arrumadinhos, bonitinhos, chegam aí, né, mas tem medo de entrar na comunidade, entra na comunidade, primeiro tiro, sai ralado e não volta nunca mais, arranja um atestado de saúde, não sei o quê, tem um medo enorme de fazer trabalho comunitário, de reunir a comunidade, de reunir as pessoas que mais precisam, de trabalhar com as pessoas que mais precisam, e aí cria-se esse preconceito de mão e contramão que não leva a lugar nenhum. Todos são importantes, todos nós somos importantes e nós precisamos ter esse olhar. Desde o primeiro momento, uma coisa que eu observei quando cheguei nessa secretaria é que a secretaria se estruturou em territórios, se estruturou dentro dos centros de referência, seja os centros de referência especiais, seja os centros de referência da proteção básica. Isso é ruim? Não. Isso é um avanço do processo de estruturação do atendimento. Isso é uma conquista, aliás, da área de assistência social. O modelo de financiamento do governo federal, que hoje é mais claro, o modelo de financiamento do Estado, o papel do município, tudo foi se tornando um modelo mais claro, menos empírico. É um modelo em que as coisas deixaram de ser uma iniciativa apenas voluntária de pessoas de boa vontade. Nós precisamos estruturar, organizar a boa vontade. Até porque, desculpa, né, mas assim,
Dizem que a estrada que conduz ao inferno está pavimentada de boas intenções. A gente tem que transformar as boas intenções em atos efetivos, concretos, sistêmicos, para que os resultados sejam aqueles que todos nós desejaríamos que fossem. Até a compassão dizer o seguinte: nós, Brasil, e nós, cariocas, nós estamos diante de uma oportunidade enorme de nos orgulharmos de oferecer às futuras gerações um país muito melhor, uma cidade muito melhor. O país vem crescendo, o país vem se desenvolvendo, vem descobrindo as suas potencialidades, trabalhando de forma adequada essas potencialidades. O Rio, esperamos que sexta-feira agora seja anunciado como a capital mundial das Olimpíadas de 2016. Isso vai fazer, vocês não têm ideia do significado que isso tem para o Rio de Janeiro. É um investimento de 28 bilhões de dólares numa cidade que não investe R$1 bilhão por ano. Imagina nós investirmos 28 bilhões de dólares, quase 60 bilhões de reais. Isso significa que os transportes vão ser melhor, o atendimento social das comunidades será melhor, o esporte, a cultura. E nós temos que estar preparados para isso. E preparados para isso é termos o nosso trabalho muito focado nas famílias, muito focado na organização das famílias. Por quê? Eu tenho também repetido isso insistentemente, que hoje o que eu observo muito é que as pessoas se acomodam nas estruturas existentes, é como se ficasse todo mundo lá no CRAS. Então, se a população for lá procurar, bater na porta, faz o cadastro, etc. Tal, cadastro no Cade Único, cadastro no Bolsa Família, desenvolve um PEPzinho ali, muito no Michuruca, cá entre nós, desenvolve ali um agente jovem, para jovem e adolescente, muito devagar, quase parando. Os programas são programas que parecem coisas que na realidade acabam não sendo. Não, para jovem urbano, que pode ser muito melhor, está distante das metas. Trabalho socioeducativo até um pouco melhor, mas enfim, também carece de tudo, pode ser muito melhor do que está sendo. Porque, na verdade, as nossas estruturas, elas estão muito imobilizadas, elas estão, é como se tivessem perdido energia, o gás. A gente só faz as coisas na vida, desculpe o termo, quando a gente tem tesão por fazer. A tesão no sentido de vontade, energia, eu quero realmente que as coisas sejam diferentes, eu quero que as coisas mudem, eu quero que a minha comunidade seja tratada de uma forma diferente, que a minha comunidade melhore. Quantas de vocês, uma crítica velada que eu faço, começaram assim e hoje se acomodaram como burocratas lá de um CRAS, ou burocrata de um CREAS, ou burocrata lá de uma coisa qualquer. Então eu quero, eu também já estou avançado na idade, já estou avançado, já sou cascudo, como dizem os mineiros e tal. Eu, por exemplo, estou vindo agora, antes de vir aqui, eu passei ali em Manguinhos, mais de 40 meninos jogados ali, abandonados ao crack e tal. Isso se alastrou pelas nossas comunidades de uma forma horrorosa. E nós não podemos admitir isso como uma coisa natural, como uma coisa normal. Nós precisamos estar fazendo alguma coisa. Às vezes nem eu mesmo sei direito o que fazer. Hoje eu passei lá, de 40 meninos a gente conseguiu acolher 5. De 40 a gente conseguiu acolher 5. Aí dá vontade de dizer assim: poxa, isso não vai dar certo, acabou, não tem mais. Não existe não vai dar certo. Não existe o acabou. Se a gente conhece a história da humanidade, a gente vê que não é uma geração que a gente conserta as coisas. Tem que ter persistência, tem que ter esforço, tem que ter. A gente não pode desistir nunca. Na pior das hipóteses, nós vamos ter lembrados pelas futuras gerações como pessoas, seres humanos que dedicaram as nossas vidas, as vossas vidas, na luta por um mundo melhor, por uma sociedade melhor, por comunidades melhores. É isso que a gente quer. Eu estou falando muito genericamente, mas a ideia é definir o papel que cada um de vocês pode cumprir num olhar geral assim, fica meio difícil. Isso é Mariana, junto com a Ana, lá com a equipe dela. Bom, definindo o perfil de cada um, as possibilidades de cada um, inseri-las naquilo que é o perfil de vocês, muitas vezes é a intenção de vocês, de capacitar-se, por um caso, para exercer atividades que não estão ainda tão bem ajustadas, fazer com que vocês sejam tão iguais, absolutamente iguais, ou que são, de fato, respeitadas, respeitadas, e respeitando aqueles que entraram de outra forma, todo mundo num grande mutirão. A pessoa que me antecedeu usava muito uma expressão de Guimarães Rosa, que dizia: a vida é um mutirão de todos. E é mesmo. A vida é um mutirão de todos nós. Ninguém pode ficar de fora. E a gente tem que transformar a vida nesse grande mutirão.
seco, meio antipático, não muito, tá? Eu não quero saber de, né, de agrados de ninguém, não preciso, tá? Eu quero, a minha vida sempre foi assim, trabalhar de forma séria para que as coisas tenham resultados, resultados sérios, republicanos, né, como eu costumo dizer. A gente, quando olha para a população pobre, é um horror a gente olhar para essa população, eu tenho horror disso. Né? Quem olha para a população pobre com olhar assim, eu posso me aproveitar dessa pobreza de alguma forma. Não existe nada pior, não existe crime pior, não existe desrespeito maior ao cidadão do que olhar para o pobre como se pudesse utilizar dele de alguma maneira. Então, ao contrário, a gente tem que olhar para o pobre pensando na possibilidade de que ele, como qualquer outro, tem que ter o direito a oportunidades iguais para ter uma vida igual a qualquer outra pessoa. Eu não abdiquei da minha origem, da minha formação, etc. Tal, continuo mesmo, ainda que no mundo em que a gente é meio incompreendido. E para finalizar, eu falei, no mundo em que a gente é meio incompreendido, eu não sou religioso, com todo respeito, admiração, carinho por todos aqueles que são religiosos. Eu não consigo ter fé, a fé que as pessoas têm. Acho a fé importantíssima, tenho inveja de quem tem fé. Mas eu sei que tem, eu li a Bíblia, tem uma passagem da Bíblia que diz assim, aqueles que anunciam o futuro são incompreendidos e apedrejados em seu tempo. Tá? Nós precisamos continuar anunciando a boa nova, continuar anunciando o futuro, ainda que sejamos incompreendidos em nosso tempo. Tá bom? Muito obrigado, um abraço.